Alô, alô, São Paulo, vem comigo porque, ó, voando aqui, ó, com uma golfeira, estou eu trazendo show de ofertas direto da Avenida Doutor Gastão Vidigal, 1725. E hoje tem novidade na tela do Guia 1. Semana passada vocês viram o baixinho do preço pequenininho. Então se prepara porque hoje, ó, muito tempo que não tínhamos German Cars aqui no Guião. Hoje vai ter golfeira. Hoje, a você amante de um zero emplacado, vamos ter também Mob. E a você que gosta da configuração dos novos motores dos Firefly, hoje também vai ter Argo 0KM. E não podia ser diferente, a você que quer um utilitário, vai ter também Fiat Toro. E não é só isso. Aqui no display de seminovos, tem mais lá atrás e tem mais em 0KM. Tá preparado? Então se prepara, porque hoje eu tenho uma surpresa pra vocês. É isso aí. Tem novidade na tela do Guia 1, tem consultor chegando. Cola com a gente, vem pra cá, Paulão! Paulo Cunha! E aí, Cunha? Fala, galera. Boa tarde a todos, tudo bem? Ó, semana passada foi o baixinho do preço baixo. Agora é o grandão do super desconto, grandão do descontão. Tá aí, ó. Ele tava aqui nos bastidores, ele brincou e falou assim, se prepara, Brasil, porque hoje... Hoje é mais um rostinho lindo na internet brasileira, aí, né, galera? Sim. É isso aí. Mais um rostinho lindo na internet brasileira. E eu falo que não dá nem pra brincar, porque é o tamanho do homem. Mas é só tamanho, porque o preço, ó, é pequenininho. Pequenininho. É isso aí. Né? É desconto grande e preço pequenininho, então, galera. Então vamos embora, é tudo que você queria. Se você chegou agora e este for o seu primeiro vídeo, se prepara. O Paulo tá à sua disposição 24 horas por dia, 365 dias por ano. É isso aí. No DDD 11... 991620989. Pode mandar o zap, a gente responde. Tiver dúvida, precisar, pode chamar. Chama no zap, não tem problema. Chama no zap, Brasil, e se inscreve no canal e ativa o sininho, porque toda santa quinta, show de ofertas da Vidigal para sua garagem, beleza? Vambora, porque eu vou começar então com a golfeira. Vamos nele? Belo carro, hein? Belo carro, bela máquina. Isso é uma máquina. Vamos comigo, Brasil. Vamos lá. Vai deixando o like aí. Paulão, me fala aí do setup desse carro. Aqui bom, a gente tem o clássico 1.4, é isso? 1.4 TSI. TSI. Exatamente, um canhão. Anda pra caramba, econômico. Pra você que procura um carro esportivo, né? Um belo do conforto, completaço. E o mais legal é que essa é a geração 2015. Sim, eu falo sim, muito tenho que dúvida. Esse MK é um motor interessantíssimo. É um carro que te entrega, como o Paulo falou, um canhão, um míssel, ao mesmo tempo econômico. Então, para quem gosta, turba vida, para quem gosta dos motores TSI, aqui temos ainda o Blue Motion da Chevrolet, da Volkswagen. Assim como temos lá o Ecotec, na transmissão automática de 6 velocidades, trazemos essa plataforma a Volkswagen. Cara, aqui rodas de 17 polegadas, no 225, 45, perfilzinho baixinho para dar um pouco mais de esportividade. Lá na frente, suspensão independente. A gente vem aqui com freios dianteiro e traseiro a disco e um visual muito legal. Eu gosto porque esse cluster, ele mesmo sendo halógeno, mesmo sendo aqui incandescente, ele fica todo retroiluminado. Bem legal. Abertura do porta-malas aqui, ó. E aqui temos o clássico da Volkswagen. Uma boa entrega de espaço interno, uma configuração premium. Olha isso aqui, galera. Toda a lateral que emula o grafite. Aqui um cluster com difusor de ar-condicionado duplo. Paulão, vamos cair aqui para dentro para mostrar para o Brasil. Demorou. Esta joia, velho. Olha Vou isso. Vou pegar a chave dele cara, aqui, ó. Que legal. E aqui, ó, os bancos que são híbridos, né? Você tem ele em tecido aqui. E ele emula aqui um Alcântara, airbag lateral, duplo airbag frontal e mais 2 airbags de cortina. Tudo elétrico, retrovisor elétrico, sistema de rebatimento. E ainda aqui, ó, ele no calor dissipa. Olha isso. Olha só, coisa mano, linda, hein? Esse carro é chique demais. Demais, hein? Olha isso. Olha o som dele, o rádio. Ó, sistema de mídia que tem conectividade ao seu telefone e todas as plataformas conectadas. Aqui as informações do carro que ele traz como uma extensão
né, dessa tela de 4,5 polegadas, ele joga tudo aqui. Autonomia, enfim, tudo que você pode precisar, você tem aqui. Uma coisa legal também que o navegador aqui satelital, cá estamos nós na Vila Leopoldina, localizados na Avenida Doutor Gastão Vidigal, prontos para você. Comandos de voz, conexão ao seu celular e todas as plataformas de mídia estão aqui. E ó, se você quiser, lembra que tem o desbloqueio da central aí, ainda com 70% de desconto, mas vai acabar. Cara, uma coisa legal dessa geração, ó, ela já está aqui conectada inclusive com um dispositivo, um gadget para o seu iOS, para o seu iPhone, via cabo e também via Bluetooth, se você assim preferir. Partida no botão. Partida no botão. Olha lá, ó, vamos ativar aqui. Cê é louco. 56 mil quilômetros, mano. É nada, cara. Ar-condicionado digital e dual zone. Aqui, todo aquele acabamento que emula o aço escovado. E uma, sabe uma coisa legal? Essa plataforma em 14 trazia os câmbios DSG. Então esse é aquele câmbio mesmo que está na linha Audi, que está nos germânicos. Quando você engata a primeira aqui, Paulão, a segunda já está embaixo espetada. Chamou a segunda, a terceira já está lá, velho. E ó, o Paulão é um cara... Literalmente você vai grudar no banco. Ó, ele é um cara alto, passa a mão aí, ainda tem espaço no teto aí, ó. Tranquilo. É, 1,96m, ó, vai de boa, vai de tranquilo. Boa, top demais, cara. Mas muito legal, Golfeira Speciale aqui, traz uma assinatura com piloto automático, volante multifuncional, gerenciamento de velocidade, acendimento automático dos faróis, sensor crepuscular, retrovisor eletrocrômico. Cara, esse carro é fantástico. E eu vou te falar que você vai se surpreender. Tem o Driving Mode ainda, tá? Ó. Deixa eu mostrar na multimídia. Olha que legal isso aqui, galera. Você chama ele no Driving Mode e ele muda. Ele traz o lag, aquele que diminui o como você vai tocar. Ó, o modo Sport, que diminui o lag. O modo Eco, que dá aquela antecipada na troca de marcha. E o individual, que você cria o parâmetro da forma que você preferir. Isso aqui, cara, é muito, muito, muito legal. E acho que com essa caixa de câmbio deixa o carro muito mais divertido. Vamos lá fora agora, porque o Paulão sempre tem o melhor, que é o preço. Ah, sim, agora ficou melhor, né? E 6 mil quilômetros rodados. Paulão, preço de tela. Ó, aqui é o seguinte, você vai olhar na Fipe, sem choro nem vela, tá? Fipe dele hoje, nesse exato momento, 83.563. Isso é o preço do carro, tá, da Fipe, tá? Certo. Aqui, olha quanto você vai pagar no carro esse final de semana. R$79.990. R$79.990. Você é louco, o cachoeiro é barato, demais, mano. Então não perde tempo e vem pra cá. Chama aí, você gostou, quer reservar o carro? 11 991620989. Paulo Cunha, o seu consultor. Só mandar o zap, só mandar a mensagem. Ó, agora é o seguinte, galera, eu vou parar aqui, porque a gente tava falando aqui nos bastidores sobre configuração de uso para família. Ambos 2021, aqui 1.0, lá 1.3. Lá Firefly 107 cavalos, aqui 1.0 de 75 cavalos. É, aqui é Fire, são 4 cilindros, é 70 cavalos. Então aqui 9 kg de torque, lá 14.7 kg de torque. Cara, e aí? Aí você vai me falar assim, qual que é a diferença de um carro para o outro, né? Às vezes, muita gente fala, meu, eu preciso de um carro compacto. Pô, mas eu acho que o Mobi vai ser pequeno. Esse carro vai te surpreender. Hoje, ele faz parte de grande parte das frotas de serviço, falando em telefonia, falando em infraestrutura, falando em cabling, falando em toda a parte de serviço, pelo menos em São Paulo, nas rotas de São Paulo, você vai ter esse carro. É um carro que entrega tudo. Direção, vidro. Aqui, cara, uma configuração bem especial e bem acessível. Porque nós estamos falando de um carro 2021, que tem uma Fipe também acima de 51, né? E aqui você vai ter uma possibilidade bem legal. Fala aí, Paulo, é com você. Bom, o melhor está contigo. E o melhor aqui, cara, está na parcela. Se você está procurando o teu primeiro carro, quer um segundo carro, um carro para rodízio, né? Quer financiar, a gente preparou uma parcelinha especial para você. Esse Mobi, você vai dar uma pequena entrada, pequenininha mesmo, 10% de entrada, que dá R$5.199. Como que você vai pagar isso pra gente? Em 10 vezes no cartão, parcelado sem juros, tá? E vai pagar 60 parcelinhas de R$1.389. Olha aí. Você tá com baita um carro na mão, super econômico, para você que quer trabalhar, para você que vai ser seu primeiro carro, vai dar o carro pro filho.
Tá aí, ó, uma ótima opção para você. Oportunidade para você, não perde tempo. Se você gostou, já sabe, chama aí 11 991620989. Chama no zap. Vambora, agora nós vamos para mais uma oportunidade falando num track. Aí, mano, são dois mundos totalmente diferentes, né? Por quê? Aqui eu tenho um smart car, um carro feito para ser compacto e urbano. E aqui um carro feito para ser compacto, porém com uma entrega muito maior. Cara, aqui o último facelift aqui com lifting na sua suspensão, uma configuração elevada, body pack em toda a extensão do carro. Aqui a gente tem ainda os motores com 107 cavalos de potência, 14 kg de torque e eu diria que o futuro da Stellantis nessa configuração dos motores está aqui. Preto carbon, né? Ou aqui o carbon lá na Jeep, na Fiat é o preto Volcano, certo? Isso aí. Preto Volcano, aqui são 300 litros de capacidade de mala, 2,52 metros de entre-eixos, 14 centímetros. Olha o porta-mala ali, solo, dá uma olhadinha. Olha que beleza. Retroiluminado, meu, perfeito, hein, cara? Sabe onde está o melhor desse carro aqui, aonde? Thiago? É surpresa, vem cá. Foca você mesmo aqui, ó. Vê se você acredita com seus próprios olhos. Dá uma olhadinha. Olha a quilometragem desse carro. 8 mil quilômetros, gente. Olha aí, galera. Carro é novo. E lembrando que aqui, ó, multimídia, ar-condicionado, duas conexões USB, direção elétrica e comandos de voz. Essa multimídia também tem o desbloqueio, que também está com 70% off. Então, cara, aproveita essa oportunidade, carro novo, já com a tela desbloqueada, YouTube, Netflix e todas as plataformas de vídeo streaming, a sua família disponível. Você gostou? Então se prepara, porque se o KM era legal, o preço é mais ainda. Fala aí, Paulão. Aqui, ó. R$77.990, você vai levar para casa um carro com 8 mil quilômetros, 1.3, com baita de um espaço interno, um carro robusto para o dia a dia. Você sabe que o Track ele já tem a suspensão um pouquinho mais elevada, né? Rodas de 16 companheiros de uso misto. Sem comentários, cara, o carro fantástico. É show de bola, fantástico. Quem muito tem, a gosta plotagem muito. Plotagem do capô, o chassi ele é Biton, né? Aqui tá no preto Volcano. Pra você ter ideia, você vai perguntar, pô, mas por que, que o cara trocou? Adivinha, trocou no outro. Sério? No outro Track. Que legal, velho. Tá aí, ó, top. Zero demais. Quilômetro. Então, ó, a você que deseja ter um zero na garagem, vem pra cá. Paulo, o que, que você preparou? A gente falou de picape, você tem utilitário à disposição também aí? Tenho vamos também. Falar. Vamos ver uma toda aqui, ó. Maravilhosa, linda de morrer. Essa é uma Ranch. Diesel, turbo diesel 4x4. Aqui, cara, a gente fala em um carro com 170 cavalos de potência, já sai sempre em segunda, engatadaça, no 4x4 on demand, 35 kg de torque, LED no bloco dianteiro, essa aqui numa cor bem especial. Eu gosto dessa configuração, que ela é puxada para o grafite. E essa versão da Ranch, ela tem toda uma padronagem diferente. Esse carro, cara, ele tem 2,99 de entre-eixos, 4,45 de comprimento. Aqui, vocês sabem, tem uma capacidade de 750 kg e uma tonelada de arrasto. Porque essa, genuinamente, é um off-road e está pronta para você. Aqui, ó, a Ranch que traz o AT9, a insígnia, o badgezinho, com assinatura do câmbio de 9 velocidades. Já traz aqui ré e iluminação de neblina. Também acompanha câmera de ré, sensor de estacionamento. Aqui a abertura da capota é elétrica e essa já está toda assessorizada. Para-barro, estribo lateral, Santo Antônio e barras de serviço aqui da Mopar. Pronta para você. A barra superior também com um ré e a capacidade de até 50 kg. E na Ranch tudo é cromado do lado de fora. Keyless entry go para o acesso. Já está com window filme e se liga nessa interna. Olha isso aqui. Eu gosto dessa linha de pressponto e gosto ainda mais da parte dianteira. Tem aqui ainda uma conexão USB e mais uma tomadinha para você espetar o que você quiser e carregar os seus gadgets aqui na parte traseira. Vamos lá para frente, porque essa aqui também tem algumas particularidades. Keyless entry go, luz de posicionamento no seu retrovisor. Aqui a interna marrom inteira, soleira metálica e bancos elétricos. Bancos esses que vão trazer aqui, ó, a assinatura do Ranch. Cara, muito legal. Legal demais. Multimídia de 5 polegadas com navegador incluso. Aqui, navegador satelital.
ar-condicionado digital e dual zone, mais um badge, mais uma assinatura aqui da Ranch, o modo do 4x4 para você operar e o câmbio automático com 9 velocidades. O volante tem ainda piloto automático, cruise control, limitador de velocidade, tela TFT de 7 polegadas, aqui o PQP, o clássico para você entrar e segurar, e os retrovisores eletrocrômicos. Airbags laterais, side, frontais, cara, é muito bacana essa configuração aqui da Ranch. E o melhor, tá com ele. E aí, Paulão? Cara, esse é o carro que atende para todo mundo. Quem tem sítio, quem tem casa no campo, quem tem praia, sei que tem um jet ski. Puta, quer levar o carro, o jet ski na praia? Meu, o carro entra em qualquer lugar. Na areia, na terra, no morro, sobe até a parede. E com acabamento exclusivo. E o melhor, gente, dá uma olhadinha na Fipe desse carro. Hoje a Fipe dele, 145.213. Dá uma focada enquanto nós vamos fazer para você. Só 137.900, é isso, 137.900. Caraca, tá barato. Um carro com tudo isso, com toda essa tecnologia, com esse acabamento primoroso. Top demais. É só aqui na Aventura, né, gente? É isso aí, galera. E lembra que esse aqui, ó, já tá com a pneusada os Delint 000, com o foco nos SUVs. Esse aqui, ó, é o DS2. SUV de 18 polegadas, top demais. Temos mais oportunidades para lá? Temos. Vamos você lá? Que está procurando um automático, não quer gastar muito, vem aqui comigo. Vamos que eu vou te mostrar um automático filé, vem ver. Olha aí, ó pessoal, quem não está inscrito, ó, se inscreve no canal aí, ó. Fiat Cronos, um sedã mega espaçoso, automático. Um carro bem econômico, se você não quer gastar muito, dá uma olhadinha aqui, ó. Vamos girar nele? Tá. Vamos aqui, dar um giro no carro aqui, ó. Vem ver, ó. 360. Lembrando que aqui, quando eu trago a versão drive automático, eu tô falando do mesmo Firefly que a gente mostrou lá atrás, no Argo. Vamos começar pelo melhor do carro, Thiago? Olha o porta-mala dele. 525 litros, mano. É brincadeira, né? Posso falar? Você é grande, mas vou te dizer que até você cabe. Cabe 3 de mim aqui dentro. Você é louco, pai. É grande, hein? Bom, configuração interessante também, porque a gente traz os 252 dos entre-eixos que vem na mesma família, né? Do Argo, mesma plataforma, MP1. Aqui a gente traz muito espaço interno, USB com conexão. Eu já vou lá na frente falar. Falou, vamos ver se é grande mesmo, senta aí. Opa, você aqui? É gigantesco, dá uma olhada quase aqui, 2 ó. Metros de altura. Tá aí, ó. Olha o espaço, aí, ó. Tá tranquilinho, lá. Não cabeça pega a cabeça nem no nada. No teto, mas é isso aí, ó. Posso falar, ó, com cara de 2 metros, são poucos carros que vão atender. E esse sedã aqui vai atender. Então vamos lá, tem família grande, como o Paulão, vem pra cá. Tudo elétrico, vidros elétricos, retrovisor elétrico, direção também elétrica. Com câmbio automático. Câmbio automático. 1.8. Ah, aqui é 1.8. Aqui é 1.8. Ah, olha aí, cara, que legal. Ó, multimídia ativa. E esse aqui, cara, sabe o que é mais legal? É que ele já vai te entregar o que você tem nas versões top. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Câmbio automático. Câmera de ré. Câmera de ré. Sensor de estacionamento. Ar-condicionado digital. Então, olha top. Que belezinha, ó. Completo, completo. Controle de som no volante. Já vem com computador de bordo. Tá tudo aí, que ó. Você precisa num carro completo, espaçoso, com preço de popular. Ó, com preço tudo. De carro 1.0. Falou tudo. Vamos agora lá fora trazer o preço. Lembrando a você que está procurando, essa aqui também tem a possibilidade do desbloqueio e vídeo streaming na tela com 70% para vocês. É isso um aí. Destaque aí no primeiro link, tá bom? Tá lá, tá na descrição. Não perde não. Bom, pessoal, tem 40 mil km, se você pegar proporcional à idade, é a média 20 anos Brasil, nós estamos em 23, abaixo da média nacional. Paulo, R$75.990. Fipe dele, hein? R$78.884. Caraca, então nós estamos falando em R$2.990 abaixo da Fipe. Exatamente. Oportunidade, velho. Vem pra cá, vem corre pra cá, pra cá que esse não aí. Vai durar, viu? Tem mais prata da casa aí? Tem aqui tem um Tigo aqui, olha, ó. Que legal, cara. Coisa fina. Deixa eu dar um giro nele aqui, ó. Galera, lembrando que essa plataforma aqui, ela traz os motores turbo, esse aqui é o 5X, na mesma pegada que eu trouxe na golfeira lá, 150 cavalos de potência, 25 kg de torque. Aqui também uma configuração na mesma pegada do DSG, num câmbio automático que já chega espetando uma marcha em cima da outra, canhão com projetor dianteiro, DRL em LED, rodas de 18 polegadas, 2,60 de configuração no seu entre-eixos, são
mais de 400 litros de capacidade de mala, isso é bem legal. Então, assim, é um carro que te entrega uma usabilidade grande com preço, investimento pequenininho. Sabe aquele custo-benefício? É esse carro aqui, cara. Eu vou te mostrar mais. Vamos aqui para a interna dele. Olha isso aqui, galera. Olha o acabamento, nível de acabamento. Aqui, ó, você tem um carro. Teto solar panorâmico. Que coisa linda, hein? Paulão, entra aí. Vamos ver se cabe você aqui também. Vamos ver aqui. Vamos fazer o teste dos dois metros. Opa, vamos lá. O cara tem 1,98, irmão. Coube aí, Paulão? Opa, ficou chique, de boa, hein? Tranquilo, hein? Ó. Posso ficar aqui um pouquinho? Pô, fecha se, aí. Se pode, cara. Vamos lá. Esse vou aqui. Só ligar o ar-condicionado e você vai gravando aí, eu fico aê, por aqui. Eita, tá nóis, hein? Aí sim, ó. Keyless Entry Go, suspensão independente, freios a disco nas quatro rodas, cromados nas laterais. Aqui a gente traz um cluster digital e analógico, direção assistida elétrica. Aqui uma configuração do seu celular a multimídia. O ignition é no dedo e aqui a gente tem alguns driving modes. Você tem ó, o modo Eco ou o modo Sport. Câmera 360 graus, ele tem retrovisor em toda a extensão do carro. E Hill Descent Control. Quando eu falo em toda a extensão, é em toda ela mesmo, tá bom? Airbags laterais, airbags de cortina, mais duplo airbag frontal. Aqui, ó, olha o que eu trago. Câmera na parte inferior do retrovisor. Câmera na bolachinha da Cherry dianteira, isso aqui é uma câmera, tá vendo aqui, ó? E câmera do retrovisor direito, tal qual, lá na traseira. Então você pode apertar aquele botão e monitorar a qualquer momento se alguém, ou se algum objeto, ou se algum pet, ou legal, se qualquer coisa se transfira na lateral do seu carro. Olha que legal esse detalhe aqui quando você abre a porta dele. Tem um projetor aqui para iluminar também o chão quando você estiver no escuro. Isso é bem legal. Olha lá, ó, galera. Tá vendo? Top demais. Paulão, tão top quanto a caranga. Esse é um carro. Se a gente pegar um Compass na mesma categoria 2021, vai custar na casa dos seus 119, 120 mil. E aqui? Aqui, ó, você vai pagar 109.900. Aí, galera, 2021 para 109.900. Você gostou? Um tem carro mais de muita qualidade. Novinho, em folha. Top demais. Top, top mesmo. Qual que é o próximo do seu grid? Bom, agora nós vamos lá pro zero quilômetro. Vamos falar de zero? Vamos falar de zero. Ó, antes de ir pro zero, fala aí, galera, beleza? Boa tarde aí, ó. Vamos... Não, você não atrapalha, irmão. Tamo junto. Aqui é o seguinte. Você gostou de algum outro carro? Olha o pátio do Paulão. Na semana passada eu tava aqui com o baixinho do preço pequenininho. Então se você avistar, por exemplo, um Onix lá, ó, e quiser automático, sim, se quiser um Renegade automático, chama o Paulo no DDD 11 991620989. Agora sim partiu 0 km. Gente, infelizmente assim, não dá para filmar todo o seminovo, senão a gente vai ficar horas e horas aqui. Mas não importa o carro que você precisa, se você quer ter garantia, confiabilidade, né, quer fazer uma compra segura, não ter dor de cabeça, pode me chamar no zap. Aqui você tem um nome por trás, você tem a Ventuno, que é um dos maiores grupos hoje do Brasil, tá? Não gostou de nenhum desses carros? Nenhum desses carros serve para você no momento? Tenho outras opções, com vários preços. É só me chamar no zap e eu vou poder te atender aí com todo carinho, tá bom? Partiu, vamos zero para o outro agora. Vamos lá, vamos ver o zero agora. Vamos de zero. Agora é o seguinte, a gente fecha esse bloco de seminovos, lembrando que amanhã e sábado tem atendimento aqui, ó, vocês estão vendo? O grupo não para, os caras estão reformando, crescendo, e vai ter novidade aqui semana que vem, a gente fala aí, tá chegando, fica aí, vai ter muita coisa legal. E aqui, ó, o showroom de zero quilômetro. Então, vamos lá, no showroom de zero, a gente vai ter algumas oportunidades, como, por exemplo, a picape do Brasil. Segura aí, que a gente fala em um minuto dessa configuração de compra. E aí, Paulão? Vamos lá. Galera, linha zero quilômetro, tenho todos os carros à pronta entrega, tá? Em especial, eu queria falar desse carro aqui, ó, Estrada Vulcano. Tá procurando Estrada Vulcano, tá com dificuldade de encontrar o carro? Quase ninguém tem para entregar. Por quê? Porque é um dos carros mais vendidos hoje no Brasil. Aqui na Ventuno, a gente tem, tá? Ó, Vulcano Metallica, é um carro já completo. Tá? Tenho também na Rush, esse aqui é o modelo Rush que eu vou mostrar para vocês, tá? Que é a top de linha.
já vem com banco de couro, câmbio automático, multimídia, carregador por indução do seu celular, ar-condicionado digital. E a multimídia agora, o Paulo está me falando que traz conectividade de 7 polegadas sem a necessidade de cabo. Exatamente. Volante revestido em couro e as aletas da felicidade para o câmbio CVT, porque aqui é um câmbio automático que emula 7 velocidades, estão à mão no volante. Você já vem de série com estribo lateral, Santo Antônio, capota marítima personalizada, tá? Uma grande novidade nas estradas, a tampa ficou super levinha, não tem mais aquele peso. Ela é muito prática de manuseio. Top demais, hein? Ó, olha a capotinha, muito legal. Ô, Paulão, e tem condição especial para esse final de semana? Ou melhor, a rede Fiat traz ao Brasil mês do câmbio. Era a semana do câmbio automático, mas pelo que eu tô entendendo aí, você vai dar uma esticada. Vem cá que eu vou mostrar aqui para você. Nesta semana, é isso? Vem cá, vem comigo aqui, ó. Aqui você vai pagar barato. Lembra que eu falei para você da estrada Volcano? Lembro. Não tá encontrando em lugar nenhum? Vem comigo aqui, ó. Ô, louco, tem as duas. Pronto, entrega. Tem as duas. Tem a Ranch, tem a Volcano. Volcana automática. Se quiser mecânica, também tenho, tá? Agora eu vou fazer uma condição especial para você levar uma estrada Volcano 1.3 automática, tá? Você vai levar ela hoje por R$119.990. Esse carro na fábrica, ele custa R$125.200. Ó, pode entrar aí no site da Fiat e colocar aí. Monte o seu. Monte o seu, você vai ver. Fiat Strada Volcano de R$123.900, é isso? Isso. R$125.200, perdão, por... Você vai levar hoje por R$119.990. Tá com aqui, a pintura, tá? Opa! Aqui, ah, ó. Ah, esse é o Paulão. Vem ver aqui, ó. Configuração nova, iluminação em LED dianteira, rodas de 16 polegadas. Esse aqui é o cinza Silverstone. Agora já tem um setup novo de bancos. Bancos com 4 bolsas de airbag, direção elétrica assistida, super progressiva. E o câmbio automático CVT. Lembrando que aqui, o que vocês viram à disposição na Ranch, também aplica-se em termos de acabamento na Volcano. Olha aí, cara, eu gostei demais. E você, tá assistindo a gente, curtiu? Então não demora. Integração da Volcano com sensor, câmera de ré e o câmbio automático CVT. Cara, o melhor dos mundos tá aqui, que é um motor que te entrega 8.8 no etanol na cidade. A gente andou a bordo de Argo e Cronos CVT. E eu vou te falar, eu fiz 11 andando no etanol na cidade. 12,5 na gasolina e 13,3 na estrada e 9,8. Esses números são do Inmetro, a gente sabe que são números feitos em um ambiente diferente e que quando você coloca o carro no seu dia a dia, a usabilidade te entrega sempre uma autonomia maior. Top demais. Tem outra configuração especial de preço, por exemplo, quem quiser comprar Cronos CVT, você tem o carro pronto entrega? Temos, não só no Cronos, como o Argo também, a linha Argo, que agora está vindo com motor 1.3, câmbio CVT. O mesmo, tá? Da estrada? Mesmo da estrada, tá? Você pode levar um Argo 1.3, o drive, ou se quiser o Trekking, também tem agora com câmbio automático. E se é eu quiser... só vir para cá e escolher a sua cor. Se eu quiser consultar, como é que eu faço? Liga no... manda um zap no 11 99162-0989 e eu passo para você as informações. Que o compromisso da Aventura sempre, sempre, sempre vai ser com o melhor negócio, o melhor preço e o melhor atendimento. Quer pagar para ver? Chama e fala, ó, tem chama o preço, no zap. Já medi, tô aqui com o termômetro pronto e quero comprar. Tá em dúvida, quer consultar o financiamento, ver como fica a parcela? Puxa, eu não sei como, se eu ponho entrada, se eu não ponho, quanto que eu tenho que colocar de entrada? Pode me chamar no zap, a gente faz uma consulta para você e eu estou aqui para isso, para te auxiliar na melhor compra possível para você. Paulo Cunha, tá à sua disposição no 11... 99162-0989. Está aí, Avenida Doutor Gastão Vidigal... 1725, Vila Leopoldina. Só vem. Isso aí, galera. Vem!